calças leves 3D é a imitação de calças jeans. A nossa força vai além das academias. A energia que corre em nossas veias e nos motiva a treinar diariamente é a mesma que nos determina a crescer no mercado de trabalho, superar relacionamentos que não deram certo, estudar aos finais de semana, cuidar de quem está ao nosso lado e ser a melhor versão de nós mesmos todos os dias. Você poderá comprar a partir de 10 peças. Para comprar é simples. Veja as fotos e vídeos no meu site vendoatacado.com.br, formule o seu pedido e me informe pelo WhatsApp. Uma de nossas vendedoras irá fazer o cálculo das peças e, através do seu CEP, adicionará o valor do frete e você será informado do valor total. A depositar em uma de nossas contas Itaú, Bradesco, Caixa e Banco do Brasil. Em seguida, você me envia o comprovante do seu depósito e, após embalar a mercadoria, é gerada a nota fiscal pela CEFAT e você será informado do número de rastreio fornecido pelos correios. Aceitamos PagSeguro, PicPay e PayPal, caso queira comprar pelos cartões de crédito, até 12 vezes com acréscimo.
Se você gostou, inscreva-se no meu canal e ative as notificações para não estar recebendo em primeira mão todas as novidades e promoções. Isto é muito importante, pois estarei postando mais de 100 modelos de short jeans por semana. Tenha certeza que você está fazendo um ótimo negócio. Comprar no atacado, o lucro é todo seu. Fique aqui no aguardo do seu pedido. Boas vendas!